amor, dinheiro. Isso é o que você vai ficar sabendo nesse vídeo, através da minha inspiração divina, que você jamais escutou. Fique dentro. É raro, ou quase nunca nessa vida, você vai escutar que amor é dinheiro, dinheiro é amor. Como é possível que dinheiro seja amor? Como vocês já sabem que me estão seguindo, eu estou cada vez mais profundo na verdade das verdades. Quanto mais amor, mais verdade, porque verdade é amor. Tudo que eu faço na minha vida hoje em dia é tudo seguindo a verdade para despertar o Deus dentro de mim. O Deus dentro de mim é feito de amor. Amor. O dinheiro é amor. Simplesmente porque nesta dimensão, nesta percepção de dimensão em que a gente está, a gente converteu o amor em dinheiro. Simplesmente porque quando você pensa, se você refletir, de onde vem o dinheiro? Dinheiro é feito de papel. O papel é feito de árvores. As árvores são verdes, que vêm da natureza. Natureza é o corpo da terra. As árvores são verdes, produzem oxigênio, são o coração do corpo da natureza, que produz amor. Nós, nosso corpo, é o mesmo corpo que a natureza. O oxigênio do dinheiro que a gente produz, que é o papel, vamos dizer assim, o coração. O corpo da natureza é o corpo. O coração é como se fosse a árvore que produz o amor, da mesma maneira que a natureza produz o seu amor. Sem oxigênio, nós não existimos. Então, isso já é uma forma de amor. Nós só convertemos os átomos feitos de oxigênio, nitrogênio e todos esses elementos em um papel. Esse papel foi símbolo de troca. Significa, se eu for ao mercado pegar comida, eu vou passar um papel para essa pessoa. Então, o dinheiro é uma troca de energia.
que nós chamamos de dinheiro. Dinheiro é uma conversão, uma troca de energia, igual o amor é. Poderia muito bem existir nós irmos ao mercado, comprarmos a comida e na hora de pagar essa pessoa dizia: o custo é 7 beijinhos ou 7 abraços. Você está preparado para dar 7 abraços nessa pessoa? Mesmo se essa pessoa é feia para você, ou se tem uma energia que não é muito boa para você, qualquer coisa que você não gosta dessa pessoa, ou que você julgou ela visualmente, ou mentalmente, você está preparado para dar 7 abraços? Talvez não, né? Ou talvez sim, porque você já está me seguindo há algum tempo e você sabe que o amor existe dentro do meu canal. Eu espalho amor. Se você não está preparado para dar 7 abraços nessa pessoa pela troca da comida que você pegou, como é que você está preparado para dar dinheiro? Porque representa exatamente a mesma coisa. A única coisa que difere dos 7 abraços é a percepção de dimensão. Isso quer dizer, a interação dos 7 abraços seria nós numa quinta dimensão ou superior, em que não existe mais julgamento, só existe amor, amor e mais amor. Como ainda não estamos preparados para essa dimensão de percepção, a gente cria o dinheiro para existir como uma conversão de troca de energia que representa dinheiro. E eu peguei comida e retribuí com um papel que representa a natureza, no qual chamamos dinheiro. A forma como você interpreta é que faz mudar tudo. Então, o amor, o chakra do coração do amor, é de cor verde. Dinheiro a gente vê como verde. O dólar foi escolhido a cor verde porque representa a natureza, representa amor. Na terceira dimensão, o dinheiro é visto como amor em troca de amor. É como a gente vê o amor na terceira dimensão. É uma ferramenta que é utilizada para troca de energia, mas convertida nessa dimensão. Se você elevar a sua dimensão superior, vai continuar a existir uma troca de energia, na qual a gente vai ser evoluído o dinheiro, numa outra forma, numa outra ferramenta. O dinheiro é apenas uma ferramenta de conversão de energia percebida por esta dimensão em que estamos. Mas uma vez que você eleva a sua vibração, o dinheiro vai continuar a existir, mas numa outra ferramenta superior. Sempre que você bloqueia algo na sua vida, como por exemplo não aceitando que dinheiro é amor, você simplesmente bloqueia o chakra do amor, que é o chakra do coração, a fonte divina, suprema, de tudo que existe. É a fonte de onde a gente veio, de tudo que existe, do qual o porquê
que nós estamos aqui. Nós viemos do amor, para experienciar o amor e evoluir e ascender com o amor. Se você puser amor em inglês, fica love. Mas se você trocar o love, mudar de posição, ao contrário, vai ficar evol, que vem de evolution. Evol é a mesma coisa que love, ao contrário. Mas se você continuar a palavra, vai terminar em evolution. Evolution quer dizer evolução. Amor é evolução. A natureza representa amor puro. Se nós fazemos dinheiro do amor, então estamos a fazer o dinheiro sendo amor. É apenas a percepção que nós temos sobre ela que muda tudo. Cada vez que você não ama alguma coisa a 100%, você está dando espaço ao medo. O amor é um sentimento verdadeiro, positivo. O medo é uma ilusão de uma emoção que não existe. E os dois existem porque um funciona ao contrário do outro. Ou você ama, ou você tem medo. Ou você tem amor, ou você tem medo. Ou você ama, ou você tem medo. É os únicos caminhos que existem na vida. Ou a alma decide experienciar amor, ou a alma decide experienciar medo. Medo está sempre contrário ao amor. Dinheiro é amor. Se você não aceitar dinheiro como amor, você está aceitando dinheiro como medo. E é por isso, por causa dessa percepção, que vai mudar tudo na sua vida. Porque nesta dimensão, sucesso, prosperidade, abundância, provém de dinheiro que representa amor. Você se alimenta através da troca de energia, no qual está representada por dinheiro, que significa amor. Quando você entender e aceitar e perdoar o dinheiro, começará a amar o dinheiro como amor na sua vida, tudo o que você prospera se torna abundante, naturalmente. Fluir com amor, representando dinheiro, amor. É essa a verdade que precisa de ser atribuída na sua vida para completar essa percepção errada sobre o dinheiro. A forma como você aplica, entende, percebe o dinheiro é o que faz mudar a sua aceitamento na sua vida, a sua vida. O amor é a verdade de tudo que você vive nessa vida. Sem ela, nada existe. Dinheiro faz parte dos 100% de amor. Mesmo que você esteja só 95%, você já está bloqueando e deixando entrar medo na sua vida, que faz com que tenha um bloqueio no seu chakra do coração. Para você estar em perfeitamente equilíbrio, você tem que estar 100% amor do chakra do coração. É ele que comanda tudo o resto, na sua vida, no seu corpo, na sua mente, na sua alma. E o dinheiro faz parte de uma delas. Aceitando o amor, dinheiro como amor, você consegue entrar dentro dos 100% do aceitamento dessa vida, dessa dimensão em que existimos aqui. Os bloqueios desaparecem. Prosperidade, abundância, sucesso, paz.
passam a fazer parte da sua vida. O universo não tem bloqueios com você. É você que mete os bloqueios na sua vida, através do não amar qualquer coisa, como neste caso, o dinheiro. Diga várias vezes: dinheiro é amor, dinheiro é amor, dinheiro é amor. E entre na vibração do dinheiro é amor, amor é dinheiro, dinheiro é amor, amor é dinheiro, dinheiro é amor, amor é dinheiro. Faça o dinheiro sendo amor na sua vida, como uma música, ressonando dentro de você, penetrando você, bem profundo, até se tornar a sua realidade infinita. Essa é a grande verdade desta dimensão. Vença a sua vida agora, porque você não veio para sofrer, você veio para triunfar na união em que somos todos um amor só. Meu nome é Ivo Arthur, esta é o Alt TV, nós somos todos um. Gratidão infinita.